Olá pessoal, tudo bem? Pessoal, eu fiz esse videozinho hoje, né? Mais uma ideia, né? Pra gente estar fazendo uma rendazinha extra, né? Você que tá sem ideia, né? Esse aqui é um suportezinho para celular, pessoal. Ficou bem legal, ó. Ficou muito bacana, é uma da faixa com sobra de madeira. E dá pra gente estar vendendo aí, né? No dia a dia, acredito que. É bem fácil de vender isso aqui porque celular hoje em dia todo mundo usa, né? E às vezes a pessoa tá almoçando aí, coloca o celular para assistir algum jogo, alguma coisa, YouTube mesmo, né? Aí fica caindo o celular. Eu mesmo quando tô almoçando tenho essa mania, aí o celular fica caindo. Esse suportezinho, ó, fica bom porque, ó, você coloca o celular aqui, dá para você assistir. Tranquilo, e também dá para você vender, pessoal. Então, né, foi mais uma ideiazinha que eu trouxe aí para vocês, né? Deixa eu estar pegando aqui os outros aqui. Aqui eu passei um vernizinho aqui só para dar uma melhorada aqui na aparência, né? Esse outro modelo aqui também ficou muito legal. Uma peça bem rápida de fazer, pessoal. Não é tão ruim de fazer não, é peça simples, né? Você faz com uma sobrinha de madeira aqui. Isso aqui eu coloquei para dar um detalhe a mais, né? Também, porque isso aqui estando mais alto também facilita na hora de prender o celular, né? Porque tem celular hoje em dia fino, tem uns mais grossos, né? Olha aí. Eu fiz aqui umas 3, 4, 5, 6, 7 peças, pessoal. Então é isso, meus amigos, né? Foi mais um videozinho aqui só pra trazer mais conteúdo pra vocês, né? Espero que tenham gostado. E pra você que tá assistindo a série do Ukulele, pessoal, deixa eu pegar ele aqui, ó. Acredito que essa semana vai sair um novo vídeo aí pra vocês, tá bom? Então fiquem todos com Deus. Espero que tenham gostado, né? Deixa aquele like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.